Eu adoro você. A emoção de Marta assumindo seu filho. A felicidade de João Marcos e Lenita. A morte de Sérgio Santarém. Despedida de solteiro. Reapresentação do último capítulo. Hoje, 6 da tarde. A noite vai ser sua cheia. E nesta segunda, estreia a nova novela das 6. Mulheres de Areia.